Sanenaro Mario López da Silva, para servir-se para São Civil durante 2004, até o Rinoro, para repartir com a Itur, com esse meu cargo no diretor nacional, e já tem até. É ver, Uru, dia 2004, Javier Hernández tem até, e Uru, lá o nosso tem até, no Uru, perde, endemor. Si en el modelo y en 2017 en el modelo no lo tenga bien. Tú y el Javi Villán, tenga de Javi Hatutan, señor Cesante, Agustín Cosme, servicio de Bemaca, Sidao Caramata y en 2022, 2023, a continuar para algo completa. Tú y el Javi Villán, tenga de Dengar DNA, kata orientação dos membros do governo, agora da plena, quando vai vir a desastre, e tela precisa, rei, vai ver team equipa do sistema município de Mocinha Putona, equipa de turno diretamente, foi apoio, vai emergência, não mos recuperação. E quando da plena acontece de uni, e a 88 KK, sua excelência, se catastar o turno Brasil, para fazer. Sasang nebemaka utente itu kakane ne kusi munisipiu suai ainaro ermera noraewa bizam kusi direktur fom kata si kaer mos mandatu ba nunu gubernia nebemaka agor rahmi tehia programa ba ana iha mos struktura gubernia kata ida nebemaka si moranta sama ne wain hira iha desastre labele hei. A ver, tem que ser emergência tunda da recuperação láqueras. A maneira, amigos, a meu serviço lá, se nacional de, a minha maneira, município completo. Ora, eu a Tauru, mas e a Rutu, neve rei na orientação nacional de, se reineva, halau. Quando vai avançar, food, não food, não neve na stop, e a município lá, se reato mai, e a minha tropa. Tavia do armazém, nevema, agora lá com ia, está ali no município. E a tempo badak, a mimosi luta, falet, pode tal, sasano nevema, sa futnia, para bele assegura, kata, la bele retan estragos. Quando vai ir a desastre, a mihin, halo vista, relatori, maia nacional, nacional for ordemba, se la vela tunda da fare da. Pagamento de serviço. Serviço entre nacional ou município. Serviço nacional ou município, a mim lá o corredor irá. Cata, por todo o serviço, saiu a matéria, está a matéria, lá irá, ralo minha criqueta. Tem ser. Pois parte ralo, rona moço se. Presidente da autoridade, vamos sua excelência. E hoje se fala para o município, nós, Rona Tuta Tira Fale, esse comandante operacional, e a nível a minha hierarquia, né? No lugar diretor, nós, lá foi utilizando sem conhecimento assim, superior, né, lá ver. E viu, Hansa, a tua foto, essa sandia, Buda, lá tudo isso, de Louriba, município nemos tem certa autorização russi superior lhe o presidente autoridade da operação civil nomos comandante operacional mais ou menos o diretor foi que tinha plano que tinha visão missão e da para o futuro a tu hadiah de aquilo serviço ser negócio durante né que tá itaré senti essa tarituan atu apoio deusi situação desastre no bem aqui mas mesmo sendo diretor fogo e teria visão missão fogo mas a tu implementa serviço né ho dia que tá sim aí tá serviço tá tem seria equipa equipa não importa equipa não é mas pelo sucesso bem tá serviço tu irá nele visão kata buat negara makan sadar tinang kotu ya.
acontece ya dia 4 de abril, tu agora vítima bago, tu agora halia de kela, si la objeta si me direto, y es halia tempo y gané, al pronto, pronto, colabora un voto halia superior, si la para, a tu vele, atende fila fale, dares de vema que si pendente, ya. Tamba, foi nadar no novo governo, a Ruana distribui 88, né, nem no governo, né. Mas vê, 8 governo, né, né, si pendente, ela, mas guia, 1150. Tamba, ele nem mada. Oin ba oin, ita tem ser muda sistema itu, muda sistema para bele recupera lais. E emergência ita tu, emergência time, emergência corredar, recupera barra. Kata que emergência minha situação emergência tem que atender mosca ou situação ou emergência mosca? Sim, situação emergência atende a emergência. Depois me ita foi harei fila fali, quando ele acontece, toran ele. Tamba tu ir lei, proção civil lei número 7. Recupera tu ir pela sacamba, tu ir quando ele vema da, aquela retornia lei proção civil. Artigo 7, né, kata, toran kaman, ni direito maquilane, toran natón, ni nemane, toran makahi maquilane.